Ó, vocês vão fazer assim, plié frente, um flex, estende. Flex no fondi, estende. Um rondi inteiro e um até a metade. Aí fecha um, dois, três, quatro e um tanguê. Depois plié atrás, um flex normal, estende. Um flex fondi, estende. Rondejando e metade. Aí nós vamos fazer segunda, junta bem, ou seja, traz o pé, tá? Na segunda vez, a primeira vez é tanguê. É tandi e tanguê. Na segunda, vocês vão fazer segunda. Fecho, fecho, fecho. Plié, meia ponta, estende e desceu. Aí começa a esquerda. Plié frente, flex estica, flex fondi estica, um rondi inteiro, metade. Fecha quatro tandis, tanguê. Na repetição, no lugar dos quatro tandis, tanguê, eu vou fazer dégagé. Segunda, traz, ó, sem dobrar joelho. Puxa bem interno da coxa. Plié, meia ponta, estendeu e desceu. Tá bom? Aí equilíbrio no final. Vamos lá. Passando na primeira, lembra? Pra fora. Aí na quarta posição, a gente vai fazer equilíbrio com braços na posição grande, tá? Na quarta. E na quinta, frente e trás, igual a primeira. Tá bom? Bora lá. Sempre um demi, um elevê. Igual a gente já fez essa semana. Preparo. Abre a coxa, lembra? Elevê. Não pode dobrar o joelho, Gi. Tem que estender a perna inteira para fazer elevê. Três, quatro. E avança o corpo e fecha. E cresce de novo para subir. Isso. Agora vai embora para cima, para cima, para cima. Isso, pisa nos dedos aí, no dedão.
braço em cima, braço em cima, braço em cima. Não, só um G. Lembra? O outro é demi-pli. Eleve. Cotovelo primeiro e vai. Três, quatro. Frente. Vai. Cresceu. Estica o joelho. Volta. Equilíbrio. Arruma sua mãozinha para dentro, Giovana. Seu braço está solto porque a mão está solta. A mão não é solta, ela tem uma forma. Para dentro, baixa o ombro. Isso, o corpo tá certo. Fecha a costela. Isso, Giovana. E desce. Aí. Tá? Não esquece, não deixa a mão assim, ó. Fica parecendo braço de passarinho, ó. Tá vendo? Quebradinho aqui, ó. Não, redondo, forte. Esse redondo é forte. Olha aqui que imagem interessante que deu aqui no meu braço, ó, gente. Que bateu a luz. Ó, quando a gente faz isso, ó. Tá enxergando o músculo desenhado ali? Nessa parte, ó. Tá? Esse aqui é o músculo flexor do dedão e do minguinho. Ó o flexor do minguinho, ó. Tá vendo? Por quê? Porque ele tá colocado. Se ele tá colocado, a musculatura tá ativa, tá vendo? Tá? Então, tem que ter, sim, tensão na mãozinha. Não pode ficar com a mão assim, abandonada. Tá bom? Todo o corpo tem que trabalhar. Cada um, cada pedaço de um jeito. Ok? Esquerda. Vamos lá. Preparação. E. M. Coxa, Giovana. Mais coxa. Tá fora esse joelhinho aí. Agora, ó. Abre em cima. Abre. Isso. Aí tá melhor. Aí deu pra ver o trabalho. Avança. Trazer o ombro para baixo, abre mais seu cotovelo para trás e sobe mais o braço. O Íris precisa subir um pouquinho mais. A Sana precisa virar a mão mais para dentro um pouquinho. Isso, acerta a linha das mãos. Isso aí, Giovana. Certinho o braço. Desceu? Pliezinho. Isso. Vamos pro Tandi agora. Dois pra dentro, atrás e faixa aí. Dois pra dentro. Agora, pelo cupê, o joelho que tira, ó. Degagê, ao lado, degagê, ao lado e primeira para dentro e fechou. É fora e fecha. São dois pra dentro. Troca o eixo e fecha. E dois pra dentro. Mostra ao lado. Dobra, estica. Fechou? Primeira, primeira, primeira. Fechou. Segunda parte. Lado plié
Estica, fechou. Dentro, uma, duas, talonê, sem plié. Lado, plié, estica, fechou. Duas para dentro, um talonê, sem plié. Terceira vez, lado, plié, estica, fechou. Dentro, dentro, talonê, sem plié. Na última vez, lado, plié, estica, fechou. Aí você vai olhar para sua mãozinha e vai fazer um dégagé fondi com a de trás. Dégagé fondi, soutenu, quando fizer o soutenu, não isso, hein, Giovana? Soutenu, fica até eu falar, desce e pronto, tá bom? Então, ó, presta atenção, porque vocês são louquinha para entender, eu entendi. Aí vai para a barra, esquece que são três vezes, daí vai fazer aquela maracutaia típica de vocês. Eu não vou falar. O trabalho segunda parte é um trabalho de segunda plié. Então, segunda plié, dois lá dentro, um talonê. Você vai fazer isso três vezes. Na última vez, você faz a segunda e tira o fondi na de trás. Porque essa segunda vai voltar o pé pra frente. Então, você vai estar no croisé mesmo, ó. Segunda plié, esticou, fechou frente. Eu vou fazer assim, ó. Olha na mão. Ó, vou fazer de lado. Olha na mão, soutenu e fica. Tá bom? Vamos então, tandi. Braço bem alto, corpo. Um pra fora, dois pra dentro. Um, estende bem. Fora e dois pra dentro. Atrás, braço por dentro. Isso. E puxa o anterior do pé. Degagé ao lado. Fecha. Degagé ao lado. Sem fundir. Um, primeira. Dois, três. Fechei. E fora, fecha, estica bem o seu pé. Aproveita o tempo lento, estica. E fechou, mostra, estica ao lado. Mostra, estica ao lado. Primeira, primeira, primeira. E fechou, lado. Isso, troca o eixo. Fora, dentro. Sandra, mostra pra mim a segunda plié. Então, assim, a Sandra faz a segunda, ela faz o braço certinho na primeira, ela olha pra mão, ó, ela olha pra mão, aí ela faz a segunda, ela olha pra mão de novo, olha as costas dela. Presta atenção, faz de novo, Sandra, plié. E olha que a Sandra faz um pliezão, nem era pra fazer esse plié tão grande, é um demi-plié mesmo, mas olha as costas, ó, e voltou no lugar, tá? Aí, o que que acontece com vocês? A Giovana tem pouca diferença de costas. O problema é que eu não vejo uma atividade nas suas costas. Uma coisa assim, bem armada, bem impostada. Entende, Giovana? Forte. Preciso só ver a força das suas costas. Não só ela retinha, mas a força. Agora, a Iris está com o quadril bem soltinho na segunda. Aí, quando você vai, as suas costas acabam indo para frente, porque o quadril está solto. Então, o que que acontece? Ó, você está fazendo isso aqui, ó. Um... ó, dois. Esse bumbum não pode sair. Do jeito que você saiu aqui, ó, ele tem que ficar aqui. Entendeu? É como se eu tivesse uma parede amarrada nas minhas costas. Tem uma parede lá. Entendeu? Então, se as minhas costas liberar pro quadril, o quadril é tudo que ele quer. Porque daí eu vou conseguir um plié mais fácil. Entende, gente? Então, muita atenção, porque tem que levar as costas que nem mochila. Entendeu? Ah, inventei mais uma nova. Tá vendo, Sandra? De vez em quando a gente, não é? A gente inventa os trecos. Ó, tem que ser que nem uma mochila. Um e plié. Então, um aí vai fazer outra coisa que não seja plié. Sei lá o quê. A mochila. É a parede.
entendeu? Nas costas. Deu para entender? Tenho que ver vocês fazendo força, não só fazendo costinha reta mole, só assim, sabe? Descomprometido. Você tem que sentir que as costas estão fortes, trabalhando, ok? Bora outro lado. E abre bem os andeó da vida aí. Trabalha esse andeó. Traz. Abre calcanhar para baixo agora. Isso. Degagê. Fecha. Estende pernas. Primeira. Um interno da coxa. Interno da coxa. Isso, Gi. Trabalha o interno. Longe. Fecho. Isso. Esse braço aí, Sandra. Bem melhor. Fora. Cresce tudo. Cresce tudo. Dobra o joelho, stick, fecha. Primeira, trabalho interno da coxa. Calcanhares, andeó. Lado, mochila nas costinhas. Isso, Giovana, muito bom. Dois pra dentro. Cadê o andeó desse pé? Dá um jeito. Lado, costas. Volta, não solta a barra, Gi, é um braço só. Levanta o braço aí, o ombrinho. Lado, plia, um braço. Isso, aí. E um, e dois. E talone, fechei. E lado, costinha na parede. Tensão. Su. Sobe a meia ponta. Sobe, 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 sobe. E desce. Muito bem. Foi bem melhor agora, tá? Gostei. Agora foi melhor, viu, Iris? A postura das costas, tá? Bem melhor. A Giovana também, porque agora você trabalhou. Foi ou não foi diferente? Conta pra tia. É, não foi diferente? É, então, eu sei. Eu sei se vocês estão fazendo o negócio direito ou tá mais ou menos. Infelizmente, eu sei. Não, felizmente. Ó, agora nós vamos fazer outro tandinho, ó. Um, dois, três, quatro, a mesma perna ao lado, dois, bem rente na, aqui ó, um, dois e três, e quatro, agora o cloche, um e dois, contratempo, um e dois e três, feche, e um, tudo isso rápido, tá? Quatro, a mesma perna, ou seja, vai dar uma cãibra aí até, tá? E frente, dois e três, e quatro, e um e dois, um, dois, três, vira. Aí já pode fazer o outro lado, tá? Agora, gente, ao lado, como são quatro, a gente não vai trocar o primeiro, tá bom? Tô avisando aí pros desavisados de plantão, senão não dá pra fazer isso pra trás depois. Então, vamos lá. Tandi seguido com a mesma perna. Bastante força no peito do pé e no corpo. Prepara o braço em cima primeiro, já é dentro e dois e três. E quatro e lado, cruza pela primeira, pela primeira, pela primeira. Atrás, segura mais seu corpinho, Gil, o abdômen, para não balançar o braço. Um e dois, três e quatro. Era o cloche, né, Sam? Trás, trás, trás. Lado, lado, lado. Isso, Gil. Frente, puxa o seu braço, puxa seu corpo. Frente, trás, contratempo. Vira! Já começa, não atrasa. Ao lado, estica e fecha, estica e fecha. Atrás, estica e fecha, estica e fecha. Trás, frente, trás, fecha e trás. É, pega no contratempo. Cruza atrás, né, Sandy? Três, quatro. Cresce e agora, cresce e quatro. Frente, trás. Agora, um, dois, três, quatro. Isso, Gi, gostei. Acertou a coreografia, o pezinho tá mais esticado. Muito bem. E as pernas ficando compridas, né, Sandra? Olha lá. Saguizinho da tia. Muito bem. Vamos seguir. GT. Vamos fazer assim, simples ponteiro. Ó, traz
lá do lado, du, du, taran. Agora o triplo, ó, sebo nas canelas. Se não abrir muito, vai fazer o acento embaixo. O acento em cima. Tira e depois faz. Um, dois, três. E fecha. E sempre três ao lado, bem rapidinho. Na última vez, as primeiras. Primeira, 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 fora. Primeira, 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 dentro. Tá bom? Vamos lá. Petit Batman GT. É só você orientar seu corpo agora. O tronco mais forte. Combinado? Bora com a esquerda. Vamos lá. Preparação simples. Lado. Trás. Já. Um, dois, três. Duble. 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 Um, dois, três. Aperta o bum e vai rápido. Triple. Esse lado também você tem que segurar o braço, Sandra. Um, dois, três. Lado, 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 fora. Lado, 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 dentro. Comecei atrás. Sobe o abdômen. Para não ter problema no braço. Abdômen. Duplo. Duplo. E um, e dois, e três. E é triple. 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 Isso, Gi. Vai, rápido. Primeiro. Tomar no almoço. Suquinho de esperteza hoje. Tomou suquinho de esperteza. Muito bom. Muito esperta. Rondejabe. Vamos fazer, ó. Batman. É. Batman não. É rondejabe grande. Dois no chão. Plié. Thank you.
vem bem direitinho, que nem a gente trabalhou durante essa semana. Dá pra fazer um tan relevé com uma perna bem fortinha, né, hein, Odinamina? É, bem você mesmo, porque você tem a força, mas você na hora, como o quadril seu é meio balalalã, você fica assim, vacilão, não fica vacilão, estica seu músculo que ele corresponde. Vamos lá. Então, quando você tá perto, você vai pra ela. Você acaba distribuindo o pezinho lá que o quadril fala, vai lá, que eu tô fraquinho, entendeu? Dá um jeito aí de fortalecer a sua esquerda corrigindo isso. Aí você fala, não, quem manda aqui sou eu. Aí pronto, fica forte. E aí vai, tudo bem. Muito bem. Agora, Batman fondiu. Fazer o fondue simples e o fondue duplo. Então não esquece que o duplo você vai fazer a passagem nos dois coudebiés, porém o que que é duplo? O fondue. Então tem que fazer dois fondues. Então o que que a gente vai fazer? Um estica, dois estica? Não. A gente vai fazer um menor e um maior, mais profundo. Isso, é como se eu fizesse assim, ó, e um maior, então ele não chega a esticar completamente.
Entende? Então, eu vou fazer o quê, ó? Eu tô aqui, eu vou fazer um, tá vendo? Quando ele quase estica, ó, um, aí eu faço dois, três. Quando tem a troca, tá? Que vai ser o caso aqui. A gente vai fazer Batman simples na frente. E agora nós vamos fazer um e dois e lado. De novo, frente, abriu. E um e dois e lado. Agora, um, relevei ao lado. Simples. Dupla, desce. Um, relevê na frente, passa para trás com relevê e fecha. Tá? É um cloche. Aí começa tudo atrás. Bate no fondi simples. E duplo com dupla passagem. Repete. Tam, tam. E um, e dois, e três. Agora, lado 45. Uma ronde simples, uma ronde dupla. E para trás, passa em cloche. Tudo 90. Junta e vira. Tá? Musiquinha lenta. Vamos lá. Fica ao lado. Eu já expliquei isso para vocês, até o porquê, para segurar as costas de vocês. Vocês fazem arabesque, vocês não têm força nas costas ainda suficiente. Vocês fazem o braço aqui, vocês fazem assim, ó, um avião, tá? Para a perna poder subir. E não pode, na idade de vocês, nem pensar fazer isso aí, tá? Porque as costas ainda precisam de trabalho. Então vocês têm que aprumar as costas. Eu vou fazer batman fondi, relevé, braço ao lado, porque daí as costas ficam retas. Tá bom? Então não tem nada que pôr o braço no arabesque aí, tá bom? Na frente também não precisava pôr lá em cima. Quando a perna é alta, ainda o melhor controle de vocês é o braço na segunda, por enquanto. A hora que a tia quisesse pôr de braço lá em cima, tudo, daí eu aviso. Agora no 45 tudo bem, pode fazer o braço lá, não tem problema nenhum. O 90 que ainda não deve, deve mexer mais ainda com a força de pernas, do que em subir braço, projetar para frente, aí desce costa, fica um problema, tá bom? Então, fixa isso, braço na segunda. Frappé, gente. Ó, nós vamos fazer duplo frente, duplo lado, duplo frente, duplo lado. Sempre assim, que nem para-brisa, limpador de para-brisa. Desculpa, são seis vezes. Então, 5, 6, aí eu vou fazer pointé, pointé, relevé. Já relevé. Aí eu vou fazer triplo na frente, sem descer. Triplo ao lado, triplo atrás, triplo ao lado. Petit, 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 soutenir. Plié, pirueta, andeó. Agora eu vou começar atrás tudo desde o começo.
Atrás, ao lado, atrás, ao lado, atrás, ao lado. Fondi, fondi, subiu. Triple, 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 triple. Petit, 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 petit. Souveni. Plié, pirueta, andedã, equilíbrio. Não vira, tá? Faz o equilíbrio, depois a gente faz outro lado. É só isso o frappé de hoje. Vamos lá, bem forte desde o começo. Preparo ao lado, double, na frente, lado, frente, lado, frente, lado. Fondi, fondi, subiu. Triple, frente, triple, lado, triple, atrás, triple, ao lado. Petit, sobe a ponta agora, sobe a ponta. Fica, petit, petit. Tan, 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 tan. Souteni, calma. Plié, gira. Segura, segura, segura você. Isso, abriu. E traz lado, traz lado. E cinco, seis. Estica o pé e sobe no relevé. Isso, gira. Agora, petit, petit. É triplo, desculpa. Três, três. Agora, petit. Abre o joelho, abre coxa. Vai, abre coxa. Souteni. Calma. Plié. Giro. Segura o passe, segura o passe. Isso, giro. Tira o braço na primeira. Na primeira, abre o joelho. Força no pé de base. Souteni, risca o pezinho, risca a perninha. Isso, pode fazer um pliezinho aí no fim, é bom, tá? Um pliezinho olhando na mão. Prontinho. Pronto aí, Giovana? Vamos lá. Cresce o corpo pra ajudar, tá? Double. Na frente. Vai logo, Sandra. Tá. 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 Isso. Pinto. Dois, três e. Isso. Um, dois, três e. Aí. E um. Abre coxa. Giovana não tá cruzando atrás. Cruza atrás. Baixinho. Isso. Souteni. Calma. Agora. Tá. Sobe você. Isso, Giovana. Abriu. E um. Começa tudo. Traz lá. Cinco. Seis. Fondi, fondi, relevé. Triple, um, dois, três, rápido, um, dois, três e, agora, vem pra frente com o corpo, Sandra, é isso, abre, abre, joelho, souteni, plié, nada a ver esse giro, Giovana, parecia o Michael Jackson mesmo. Prepara de novo, gira atrás. Lembra do retirê, ele vem logo na frente. Seu pé tá ficando lá para trás. Você gira antes de subir o passe. Faz o passe e depois gira. Plié. Passe, passe. Melhor. Tá? Não vicia em girar e depois erguer a perninha. Isso é ruim de corrigir. Tá? Vira logo, o passe já subiu. Gente, dá só um minutinho pra mim, vou prender o Kirov, tá? Kirov! Pessoa que tem moto, chega com a moto e fica ali, ram, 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 tá vendo que o cachorro fica desesperado a vida inteira, em vez dele ir logo, ele boca essa bendita moto, fica,
com plié, relevé. Aí nós vamos fazer raccourci, tá na ponta, não desce. Abre raccourci, passa para trás em arabesque e fecha. O que, que a gente tem que tomar cuidado aí? São dois eixos de corpos diferentes e nós estamos na ponta, tá? É diferente do que está com o calcanhar no chão, tá bom? Então, olha só, a gente fez isso aqui, ó. Fez o relevé, ó. Relevé. Eu abro, raccourci, ó. O braço veio junto, tá vendo? Igual aquele braço que a gente faz lá. Agora eu vou levantar minha coxa, porque o meu quadril, ó, tem que ir na frente. Tá? Braço na segunda, por causa do motivo de costas. Fechou. Développé, plié, relevé atrás. Abre, raccourci, ó. O corpo veio pro meio. Agora vai transferir o eixo do corpo, o quadril um pouquinho mais pro lugar, para não ficar assim, ó. Quadril no lugar, corpo para frente, fechou. Développé, não écarté. Tombé, ó, bracinho vem por fora. Tombé. Agora, o pé vai pro chão, ó. Plié. Tam-plié, com braço baixo, mas a cabeça não écarté. Fechou? Vira. Développé. Não écarté, devant. Tombé, braço vem aqui, ó. Agora, põe o pé no chão e faz isso aqui, ó. Tanglié. Com a perna lá em cima, tá? Tanglié. Aí junta e vira. Deu pra entender o exercício? Então vamos lá. Adagio. 5. Depois de um tanlier. Então não pode jogar, essas maracutaia aí que inventa para poder conseguir fazer, isso aí não traz nada de força. A gente, ó, por isso eu não dou muito não isso, mas é matéria de vocês, é importante, precisa fazer, ó. Développé, tombe. Agora, tanlier, minha perna vai fazer isso aqui, ó. E depois fechar, ela vai subindo, indo, e depois ela dá aquela e fica, depois ela fecha. Aí você vai ficar com a perna forte, né? Geralmente a gente não consegue quando a perna é fraca. Então você tem que tentar, senão ela nunca vai ficar forte. Agora não pode jogar, tá? Não, aí é, esse negócio de jogar ela no Grand Batman, tá? Nesse próximo exercício. Cenas do próximo capítulo. Próximo, muito próximo, tipo agora. Ó, Grand Batman. Vamos fazer ponte pra...
coroar, ó. Tira a ponta, tira, fecha. E um, e dois, e três. E um, e dois, e três. Agora, esse três é aqui, hein? Na segunda, não é na arabesque, pelo mesmo motivo do adágio. Então, ó, batman dentro com a base. Para dentro com a da base. Então tem que trocar o eixo aí, tá bom? No final. E um ancorado de batman ponté nessa música, ou seja, com acento para dentro. Então vamos lá. São dois acentos para dentro, tá? Erraram tudo, vocês vão fazer tudo outra vez. Ficaram aí numa indecisão, começaram tudo atrasada. Ó, o batimã pra dentro é um batimã difícil, porque é uma velocidade toda peculiar, tá? A explosão da musculatura tem que ser muito rápida. Então, mas não pode fazer isso que vocês estão fazendo. Sabe esse esforço assim? Não é isso aí, não. É explosão muscular. Eu tô aqui, eu tenho que lançá-la na música, porque são dois acentos pra dentro, ó. É dentro, é dentro, é dentro, é dentro, é dentro, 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 é dentro. Aí vocês ficam assim, ó, esperando a coisa acontecer. Não acontece nada, tá? Agora, a segunda parte, ó. Vamos. Esquerda, é direita, é isso mesmo, que é os dois lados, né? Vocês vão fazer o sustenido e já começar a esquerda, sem errar a pegadinha, que é o início. Vai lá. Força. Para dentro, tira e vem, tira e vai, tira e vem, tira e vai, tira e vem, tira e vai. Dentro, se assento fora, se é um, se é dois, se tá rápido, se tá lento, a música que eu quero dizer, tá? É grã-batman, tem que soltar. É lançamento, não pode conduzir. Conduziu, tá fazendo um esforço aí em vão, um esforço pra ficar com a perna pesada, tá? E daí não é bom o trabalho. Vamos pegar o pé na mão, gente? Então, hoje a gente vai fazer frente 8 tempos, lado 8 tempos, arabesque 8 tempos, a titi de para barra 8 tempos, tá? A música vai acabar, tia repete, faz a esquerda, tá? Então, 8 tempos para cada coisa. Tia. Oi. É, o lado é o mesmo da frente ou tem que fazer outro? Tem que fazer outro, hoje, tá? Hoje vamos fazer outro. Cresce o corpo para ajudar. Cresce o corpo.
Pega por cima. Não, vira a mãozinha para baixo. Isso. Não, isso, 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 isso. Agora o pé vai ficar assim, andedando, torto? Andeor. Andeor o pé. Andeor o pé. É, mais ou menos. É o que acontece, o seu pé acaba indo pro dedinho, filha, ó. Giovana, olha aqui. Vou segurar perto aqui. A tia já tá toda arrebentada hoje, mas eu vou tentar fazer isso. Ó. Eu vou fazer o joelho assim, ó, para você entender o pé, a mão. A minha mão, tá vendo? A mão, ela vai por cima do pé, ó. Aqui, ó. Ela vai pegar aqui do pé, ó. Tá enxergando? Aqui, ó. Não aqui. Não é assim, porque daí o pé fica torto. Se você fizer isso, seu coconhar fica andedando. Você tem que pegar assim, ó. Porque daí você consegue, ó, virar, tá vendo? Ó, rodar o pé. Rodar ele pro andeora e abaixar o calcanhar, ó. Tá? Senão, se você segura errado, você acaba ficando com o pé torto. Deixa eu ver direito isso. Vira a mão para baixo. Não, para baixo a mão. Para baixo. Isso. Isso aí. É assim. Aí, Giovana, ó, o calcanhar. Isso aí, garota. Agora sim. Entendeu o que é segurar o pé por cima? Porque na realidade quem tá te vendo vê sua mão por cima do seu pé. Não vê pro lado, pelo lado, nem por trás, né? Por cima, a mão, ó. Por cima do meu pé. Tá vendo? Eu tenho que fazer isso aqui, ó. Esse movimento. Beleza. Já fizemos a esquerda, né? Sim? Não? Não. Então vamos.
fazer o grand plié na quinta e na quarta, tá bom? Que são posições cruzadas, é mais difícil controlar as costas. Mas para fazer o grand plié no centro, sem cair, ter que pôr a mão no chão, o joelho desequilibrar, a gente tem que fazer um bom demi bem fundo e não perder as costas, deixar o as costas lá para trás, na hora de fechar o braço. Porque se eu fechar o braço e trouxer as costas, também cai, tá? Então eu vou fazer demi, tá vendo? Olhando na mão, mais fundo que puder. Para depois abrir a coxa, ó, vai lá embaixo, recupera, abriu, degagé. Deixa eu só achar a câmera aqui para vocês verem meu pé também. Aí depois do grand plié na quinta, nós vamos fazer um grand plié na quarta, tá? Ó, então degagé, quarta. Aí um, mesma coisa, ó, fundo demi, vai lá embaixo no grand, segura as costinhas, demi, esticou, degagé, fechou. Developé, ó, vai pelo agarradinho, no écarté devant, ó, lado, fechei, e developé com a outra, ó, no écarté derrière agora, ó, lá pra trás a perninha, fechei. Segunda parte, um, vira, pas de base, três, quatro, daí, peraí que tá muito baixo isso, três, quatro, chegou do pas de base, a perna de trás, posê no perfil, primeiro arabesque, fecha, segundo, cresce, sobe bem, que a tia tá com dor nas costas, tá gente? Mas vocês têm que fazer isso aí, subir uma linha procurando 90 graus, procura fondi, para devolver. Então, recapitulando, grand plié na quinta, dégagé quarta, grand plié na quarta, dégagé fecha, pas de bas, écarté, desculpa, écarté devant, développé, fecha, écarté derrière, com a outra perna, pas derrière, isso, fecha, agora pas de basque, dois, passou, três, quatro, a perna de trás, pisa de perfil, arabesque, primeiro, segundo, fondi, pra devolver, tá? Então fica um pouquinho no primeiro arabesque, passa o braço na segunda, segundo arabesque, fondi e pra devolver, tá bom? Vamos tentar então? Por favor. Quinta posição para grand plié, não demora. Seis, sete, preparou e... Três, quatro, dégagé, demi, e é grand, demi, isso aí, fecho, écarté devant, não, cabeça na mão de cima, fecho, a outra perninha, tem que passar o braço na primeira, Gi, na primeira, pas de basque, um, dois, lá no écarté, não, Giovana, lá pra esquerda aqui, ó, cá. Pisa com a de trás. Arabesque. Não, Giovana, pro lado de lá. Segundo, devagar, adagio. Fondi, fica, fica, fica. Pá, de, bu, esquerda. Grand. Continua abrindo. Isso aí, tá vendo? Não tem erro. Agora, um. Écarté, écarté, devant. Écarté, não é isso. Écarté derrière agora. E dégagé. Agora que vai pro pas de basque. Pas de basque. Tá? Ficou errando tudo. Não pode errar desse jeito, não.
E como que faz para debasque, Giovana? A gente já aprendeu, não pode errar. Um, dois. Não, isso é carte de van. Você tem que ir lá na carte de rien. Isso, agora você vai para trás. Não, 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 não. O glissade vai para lá, direção de trás. Mas o tanlier é para frente. É, passa na primeira, você não passou. Você só fez um lé assim com a perna, toda mole. Tem que passar o calcanhar na primeira posição. Glissade primeira, chassé e fermé. Outro braço. Logicamente, outro braço. É o mesmo da perna de trás. Um, écarté derrière. Vai lá para sentido da mesa. Passa para frente. Isso. E fecha. Entendeu, Giovana? Não pode ficar confundindo isso. Ó, se eu vou andeor, o meu giro é andeor. O giro do ronde. Tá? Ele é andeor. Então, você faz isso e vai até aqui, ó. Você só fez um ronde. Você não foi pro écarté. Então, aqui você tem que ir lá no écarté, ó. Ande, ó. É um giro. É um giro. Agora você vai puxar o pé para a direção que você apontou, ó. O glissade é para lá, então, ó. Glissado. Chassé, transfere, fechou. Outra coisa importante, quando a gente faz adágios por o écarté, de um écarté para o outro, tem que passar o braço na primeira. O braço não sobe no écarté direto. Nunca. No centro, nunca é direto. Tá? Então, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos fazer assim, ó. Braço junto, tá? Écarté devant, fechou. Certo? Aqui, ó. Não é isso. Não existe isso. Aqui são dois braços, não tem barra, tá? Então, os dois braços têm que ir para a posição, ó. Passa na primeira e aí cada um vai para o seu lado. Se um sobe, sobe e o outro vai na segunda. Mas tem que passar pela primeira. Entendeu, Gi? E nesse caso, como nós vamos fazer um développé, então tem que passar na preparatória. Por quê? Porque o pé não passa na preparatória, que é o coup de pied. Então, o braço também passa. Nesse caso. Então, por exemplo, tem várias coisinhas que tem que entender. Qual é o port de bras que fica mais adequado? Aqui o pé não vem lá de baixo? Então, o braço tem que vir daqui de baixo também. Entendeu? Então, nesse caso, o braço passa no bras, tá? Em algumas outras coisas no centro, ele não passa. Ele vem direto da primeira para cima. Agora, na primeira, todo mundo passa. Tá bom? Tem que passar na primeira. No bras, nem tudo. Mas na primeira, precisa. Tá bom? Tudo entendido? Seguimos com o tandi agora. Vamos fazer um para fora e dois para dentro, trocando os nossos eixos. Então, fora para frente, dois para dentro na frente, a de trás. Já sabe, né? Braço, ó. Um e fecha, dois, fechou. Ao lado, então, o braço no écarté. Lado, fecha, écarté, devant. A perna tá atrás, ó. Quando terminou, eu faço um para fora, dois para dentro, fondi. Com o mesmo braço, porque a perna é de trás. Fondi, ó, soutenu, desceu. Aí eu vou começar assim, no effacé. Um para fora. Tá vendo? Perna de trás, braço igual, segundo arabesque. Dois para dentro. Agora. Esse, contrário da frente, tá bom? Então, é o mesmo braço, só sobe. Um, pra fora. Dois, pra dentro. Agora, vou fazer carte de riel. Então, qual perna que vai? A esquerda, ó. Porque é ela que tá apontar pra trás. Se eu fizer assim, vou pro devant. Então, é carte de riel, tá? Giovanni Iris. Aqui. E agora, nós vamos fazer assim, ó. Fondi na frente. E na hora do soutenu, eu vou virar pra esquerda. Além de juntar, ó, gente, é ao mesmo tempo, eu viro. Meu braço pode ficar assim, pendurado? Não. Porque a tendência é essa, a gente vira o quadril e larga o braço lá atrás. Não. Então, ó, fondi. Aí, na hora que vira, ó, traz o braço e desce. Aí, já tá pronto o braço, só seguir, ó, um pra fora, dois pra dentro, um pra fora, dois pra dentro, passa na primeira.
écarté, levanto e dois. Para dentro, fondi, soutenu. Começa e fazer dois para dentro, fora, fechou. Dois para dentro, écarté, derrière, ó, passa na primeira. Um para fora, dois para dentro, a da frente e soutenu virou. Tá bom? Vamos lá então? Quinta para os tandis. Proze. Frente. Dois para dentro. Atrás. Um. E dois para dentro. Écarté, devant. Você não passou na primeira. Você puxou um braço só e ficou. Não é assim. Eu acabei de explicar que não pode fazer isso. Passa na primeira. Quando for para o écarté. É, os dois braços. Você está no centro, você não está na barra. Tá? Então, os dois braços tem que mover. Lembra disso. Vamos de novo. Fora. E dentro. Não entorta o pé, Giovana. Sobe o pé, sobe o pé. Pé alto. Écarté devant. Isso. Dois para dentro e fondi. Soutenu. E fazer aí mesmo. Fecha dois. A da frente. Fecha dois. Écarté derrière. Dois braços na primeira, Giovana. Fondi e virou. Fondi e virou. Vira. Era com a outra pé no fondi, tá? Vamos do outro lado agora, esquerda. E fora, fecha, dois pra dentro, trás e dois pra dentro, écarté, dois pra dentro, fondi, a de trás, não é esse braço, é, sobe, écarté, derrière, passa na primeira, isso, fecha, fecha. Fondi. Soutenu virou. E desce. Não põe o braço da segunda atrás, Giovana. Na frente do corpo. Não é atrás. Na frente. Tá bom? E não tinha segunda, né? Essa segunda longeira não tinha, não. É redondinho, tá? Exercício assim, pequeno. Geralmente não tem. A longeira a gente faz quando sobe na ponta. Coisas assim. Dificilmente a gente faz a longeira. É, em posições mais acadêmicas, né? Mais curtinhas, pequenas. Geralmente os braços são redondinhos, tá? Bom, agora vamos seguir. Exercício de pirueta. Ó, a gente vai fazer agora os relevés do passé. Nós vamos fazer na direção da quarta. Ana Vânia na Rie. Não na direção de segunda. As preparações. Então, ó. Não é muito diferente. Porém, o começo já vai ser diferente. Ó, sete, oito. Eu vou fazer plié nas duas. Relevé com développé, ó. Développé, tombé. Esse braço. Braço como se fosse pirueta en dedans. Aí o pé de trás vem no retiré, ó. Retiré, fechou. Agora, plié. Développé. Tombe, tá? Tombe atrás. Agora vem o pé, ó. E relevé, fechou. Agora eu vou fazer assim, ó. Dégagé. Vou fazer rondejando, é melhor. Rondejando. Vira. Pra girar, andé, ó, pra direita, ó. Andé, ó. Tombe, coupé, pas de bourré, nesse croisé. Relevé, ó. Andedan, fechei. Então, développé, tombe. Relevé. Fechou. A de trás. Fecha atrás. Développé. Tombé. Isso. A mesma perna, ó. Relevé. Fechou. Isso. Agora, fondi rondejando. Vira lá para a diagonal. Pirueta en dehors. Tombé. Tombé. Coupé. Pas de bourré. Troca o lado. E pirueta en dedans. Traz logo o pé no retiré.
Não faz esse pé aí que você traz pelo pé. A coxa puxa, lembra? A coxa. Levanta o joelho. Levanta. Isso, esse aí. Tá bom? Vamos fazer o exercício? Então, a mesma perna que acabou de fazer tom B que vem pro passeio. Tá, meninas? A perna do tom B vem pro passeio. Passeio. Isso. Dois braços, né? Aí, nesse caso, é melhor. Dois braços. Vamos lá. Prepara. Abriu. E plié relevé. Tombe. Relevé. Fecha atrás. Para atrás. Développé. Tombe. Relevé. Lado. Giro. E andedão. Tá atrasada. E um. Tombe. Relevé. Fechou. Trás, tombe, relevé, fechou, rondejando, plié, puxa, coupé, empuxam, empuxam, isso, cuidado com o bracinho que ele fez assim, ó, ele recolheu, igual você fazia na barra. A pirueta foi boa, a perna apertou o chão, veio para ser certo, mas o braço encurtou, por isso as costas foi para trás, não encurta, braço na primeira. Primeira posição não é colada na gente, é longe, tá bom? Vamos repetir. Agora você não tá sabendo fazer muito bem o tombé derrière. Quando você faz tombé na frente, a perna da frente fica dobrada e a de trás fica esticada. Isso. Depois é só puxar. Agora eu vou fazer o tombé atrás. A perna de trás fica tombada, tombada. A perna da frente fica no chão. Esticada no chão. Isso, isso é tombé derrière. Entendeu? Podia ser com o pé en l'air. Sim, sem problema. Tem esse tombé que tira o pezinho do chão. Ó, isso tem três tipos de tombé, ó. Na realidade, ó. Isso aqui é tombé. Isso aqui é uma quarta posição tombé. Eu posso fazer tombé assim. Esticado o pé atrás. Que isso aqui seria um pointé tombé. Tá? É em pointé. E tem esse tombé assim, ó. Quando eu tiro ela do chão, tá? Existem os três tipos. Esse que a tia deu hoje é uma quarta posição tombé. Ela não é allongée. Então, a gente não estica o pé de trás, nem tira ele do chão. A gente deixa o pé esticar. Isso. Isso é quarta posição tombé. Agora, quando a gente vai para trás, a gente também pode fazer uma quarta posição tombé derrière, tá? Então, quando eu vou atrás, eu vou fazer o tombé aqui, ó. Tombé. Tá vendo, ó? É uma quarta posição tombé. Derrière. E aí, a perna da frente, ó. Vai pra ela, ó. Vai pra ela e puxa. Puxa a perna que você tombou de volta. Entendeu? Igualzinho que a gente faz na frente, a gente tem que fazer o derrière. É a mesma coisa. Vamos lá, de novo. Prepara o bracinho ao lado. Développé. Não. Não. Esse développé é com relevé. Se eu vou fazer um relevé, primeiro eu tenho que fazer plié. Plié, relevé, développé. Agora tudo tem que falar para vocês toda vez. Esse braço não serve. A perna tá na frente. Qual braço que eu vou pôr? É, contrário da frente. Quando você for atrás, daí é igual. Na frente é o contrário. Igual tandi, igual GT. Entendeu, Gi? Senão você fica fora de equilíbrio. Tá? E na hora do passe, você vai juntar os dois bracinhos. Igual a gente faz na segunda. A gente faz um, segunda. Dois braços, fecha atrás. Não é isso? É o mesmo exercício, só que na quarta. Tá? Vamos lá. Relevé, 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 passé, atrás, plié, preparo, giro, andedão, preparo, giro, andedão, andedão, isso, développé, solta para frente, relevé para trás,
solto, flex. Ele tem que sair esticado, tá? Senão fica errado também. Não pode vir com esse pé solto. Agora foi um pouquinho melhor. Mas, Giovana, você tem que aprender a coordenar, vai estudar isso, tá? Você vai pôr essa aula aí pra você estudar, ó. Plié, relevé, tombé. Primeiro você faz relevé, depois você faz tombé. Você já tá pensando no tombé, então o relevé nem acontece. Tá? Eu tô aqui, ó, eu vou fazer no lugar, ó. Aqui é no lugar, aqui é no lugar. Depois eu vou pra frente, entendeu? Veio pra frente. Aí eu vou, a perna que foi volta, ela volta. Um, fechei. A mesma coisa aqui, se eu não fizer o plié, não dá pra fazer relevé pra trás, que é mais difícil mesmo. Plié nas duas. Faz com a tia, o pra trás, que você não aprendeu. Pra trás, plié nas duas. Developé, fiquei. Depois fui tombé. Tombé. Não, tombé. A de trás faz plié. Agora, empurra seu quadril pra frente e traz ela de volta. Isso. Entendeu? É o corpo que traz a perna. Senão a gente vem e as coisas ficam tudo lá pra trás. O corpo puxa a perninha. Tá bom? Depois você vai ter que estudar esse exercício aí pra você melhorar esses tombês. E a íris também. Então, agora vamos saltar, um primeiro salto bem rapidinho. Échappé na quarta, na segunda, na quarta, dois changements. Na quarta, na segunda, na quarta, dois changements. Segunda, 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 fechou. E échappé bati, e échappé bati, changement. Dois, três, quatro, é quatro, é quatro. E aí, acabou. Aí a tia repete a música e faz a esquerda. Então tem duas partes hoje o exercício, diferentes. Échappé na quarta. Então escapa as duas, fecha a quinta. Abre a segunda de frente, fecha a quinta. Vai na esquerda, échappé na quarta. Fecha a quinta, duas quintas. Um, dois. Agora, échappé, tan levé. Échappé, não, échappé na segunda. Tan levé. Tan levé, fecha atrás. Bate e troca, échappé batido, fechou, échappé batido, fechou. Ai, desculpa, o échappé batia antes da quinta. Aí que vem as quatro quintas e dois entrechacatres, tá? Então nós vamos fazer quarta, fecha, segunda, fecha, quarta, fecha, duas quintas, échappé. Não tinha isso não. Ah, eu acho que era ancruá. Perdão, Giovana. Ó, é assim. Quarta, quinta, segunda, quinta. Quarta, quinta, segunda, quinta. Terminou. Isso. Agora, échappé, tan levé. Échappé, tan levé, fechou. Échappé, bati, fechou. Échappé, bati, fechou. E um, e dois, e três, e quatro, e cinco. E seis. Isso. Dois catres em tempo menor. Segurando. Então vamos. Agora tá pronto. Vai lá. Échappés. Abre os calcanhares, hein? E um e fecha. E dois e fecha. E quarta e fecha. Segunda fecha. Échappé, tan levé e fechou. Batido. Batido. E um. Quarta de novo. Coisa nesse exercício, mas enfim, vamos fazer oito changements, é melhor. Oito changements e dois catres. Agora pela esquerda, bota a esquerda na frente para começar para a esquerda. Isso. Glissade GT, dois assemblées.
Glissar de GT, uma perna contra a perna. Glissar de assemblé, glissar de assemblé. Pá de bourrée. Tá? Então, ó, fiz a direita, glissar de GT. Assemblé com a perna do GT, assemblé com a outra. Isso, sempre desci. Glissar de GT, assemblé e assemblé. Não, não é com a mesma, com a outra. Isso. Agora você vai fazer glissar de assemblé. Um, assemblé. Isso. Outro, outro para a esquerda. Assemblé, assemblé. Pas de chat, doi. Pas de bourrée. Isso. Tá vendo? A esquerda tá atrás. Aí a gente já pode começar para a esquerda. Entendeu? Ó, na música, Giovana, presta atenção. Marca na música. Na sua cabecinha, ó. Glissa de GT, assemblé, assemblé. Glissa de GT, assemblé, assemblé. Glissa de assemblé. Glissa de assemblé. Pra deixar, pra deixar, pra debourrer. Tá? Não atrasa. Ó, a tia vai mostrar. Ó, na música. Faz bem direitinho aí, tá? Não tô te vendo, mas vamos tentar fazer bem correta essa sequência de saltos básicos, né? Vamos lá. Bem correto, bem onde, ó. Estica o pé. Arrasta, GT, assemblé, assemblé. Arrasta, GT, assemblé. Não abaixa o queixo. Glissa de assemblé. Glissa de assemblé. Pá deixar, pá deixar. Pá de burrê. Vai, Giovana, não pode errar. Sade GT, assemblé e assemblé. Sade assemblé, sade assemblé. Pá deixar, pá deburrer, pá deburrer. Isso, que dificuldade, fazer pá deburrer é o mais fácil. Pá deburrer é só pra trocar de lado. Agora tem problema de cabeça, umas coisas assim, ó. Não tem isso. Cabeça do balé não é assim. Glissar de GT, a cabeça olha, o queixo tá alto. Eu não olho para baixo, eu olho para cima. Assemblé, não, não faz assim. Você tá fazendo assim, por quê? Porque seu braço vai para trás. O braço não vai para trás, é na frente. Na hora do assemblé, Giovana, braço na frente do corpo. Na frente do corpo, é. Glissar do GT, virou cabeça para a esquerda. Não vira para trás, é só para o lado e para cima o queixo. Para cima o queixo. Assemblé. Assemblé. Isso, bracinho para frente. Agora glissade. Assemblé, braço fecha no brabá. Fecha. Outro glissade, abre o braço. Fecha o braço no assemblé. Assemblé. Isso. Para deixar, ó, ele já passou lá de baixo. Para deixar. Para deixar. Para deburrer. Agora, para deixar, você tem que olhar para a direção que você está indo. No pá deixar. É, não, não, não é para trás. É só na diagonal. Pá deixar é um passo que vai para frente. Um, dois, pá deburrer. Isso. A cabeça do pá deixar, Giovana, ela vira. Ela vira. Mas ela não fica para trás. Ela vira e olha para frente, ó, para onde eu tô indo, ó. Tá vendo a cabeça da tia? Ela tá virada para quem tá me vendo, mas eu tô olhando pro que eu tô fazendo. Exatamente pra frente, ó, eu tô olhando. Entendeu? As pessoas acham que eu tô virada. Mas eu tô olhando pra frente, eu tô indo pra lá, ó, pra deixar, tá? Então não é virada a cabeça pra trás, não, a cabeça é pra frente. Entendeu? Do pra deixar. Agora os braços, ó, presta atenção. Glissade, esse braço, a cabeça virada, ó, só vira. Né? GT, ó. Não joga para trás, é na frente. O corpo tá reto. GT. Agora, ó, o braço. Assemblé. Assemblé. Na frente, não assim. Assim. Aí o braço veio, a cabeça foi para lá. Um, porque eu tô indo para lá. Dois. Agora, ó, aqui, aqui.
Aí agora, esse assemblé, ele fecha mesmo a posição. Você dá um fim. Se você dá um fim, você tem que fazer fim aqui também. Tá? Quando a gente faz, realmente finaliza. Então, a gente faz assim. Glissade, finalizei. Tá vendo? Terminou esse lado. Agora vai para o outro. Glissade, finalizei. E como eu finalizei aqui, ó, como fica fácil puxar o braço e dupla deixar. Que é só fazer isso. Um vai para a segunda, outro vai para a terceira. Tá? E aí eu fiz, para a primeira, desculpa. Aí eu fiz, ó, a cabeça para frente, pá, de, purê. Tá vendo? Ó, daqui ele faz assim, ó. Ele não faz isso. É muito cuidadoso, ó. Pela frente, pá, de, purê. Tá? Se for para trás, vai abrir a costela. Abriu a costela, tá errado para bailarinas. Tá bom? Vou deixar também isso para você estudar. Na aula, depois você vai fazendo as aulas, tá? Refaz, retreina, que você vai pegar tudo direitinho e vai ficar bom. Vamos fazer mais um. Se sonha de nela, frente sobre som, trás sobre som. Passei para trás, passei para frente. O ver fechou, fermé, fermé, changé, fechou, fermé e fermé. Si son de van, si son de rien, si son de su, si son de si. É fazer o ver e dois fermés, changé, dois fermés. Agora eu preciso ensinar, porque esse si son e changé eu ainda não ensinei. Que é o mesmo sissone, só que na hora que eu pulo, eu troco a minha perna no ar. É o sissone changé, ou seja, com troca de perna. Então, ó, primeiro nós vamos fazer os ordiné, que é tranquilo, só é ruim de fazer, porque tem que descer no fondinho, tem que fazer força na perna. Então, sissone ordiné, um braço, sobressor, atrás, sobressor. Passa para trás, sempre o braço é ao contrário do coupé. Não vira o corpo, Gigi. Não vira, é na mesma direção. Na direita. Fecho atrás, volto na frente. E fecho na frente. Terminou. Agora eu vou virar, ó, o braço, ele vai passar na primeira e vai fazer. Primeiro arabesque. Si sonne o ver. Fechei, fecho o braço junto. Agora faz dois fermés. Como eles são bem ligados, o braço fica, ó. Fermé, fermé. Isso. E agora o braço fecha. E a minha perna de trás vai passar para frente, ó. Passei para frente. Fechei. Fechei. É o ver, fechei. Deixa o braço, deixa o braço. Deixa o braço. E dois fermés, ó. Fermé, fermé. Termina. Termina. Isso. Depois a gente faz a esquerda. Tá? Então, ó. Ordinaire devant. Sobressou. Troco. Sobressou. Passei para trás. Sobressou. Passei para frente. Sobressou. E fazer o ver. Fechou. Dois fermés. Um e dois. Changé. Mesmo braço. Outro. Isso. Fechou, fechou, fechou. Isso. Essa sequência. Vamos fazer? Estica bem a perninha lá de trás dos sissones para ficar com a perna mole. Tem que fazer força nas duas perninhas. Na que pula e na outra que tá no dégagé. Tá bom? Vamos lá, fazendo primeiros ordiné. Pulem no sobressô também. E si son, sobressô. Derrière, sobressô. Passa para trás. Passa para frente. Ouvert. Fermé, fermé. Changé. Fermé, fermé. Isso, tá bom? Não, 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 não siga não, não siga não. Senão a gente acaba errando. Primeiro vamos, primeiro fez um lado, entendeu o exercício, agora vamos fazer o outro lado, tá? Vamos ver. Cuidado com esse coupé aí, o pé tem que estar tá dehors, tá? No sissone ordiné. Esquerda. Na frente. Trás. Passa para trás. Isso, vem para frente. Agora o ver. Dois fermés, vai, pula e vem, troca, pula, pula, isso, Giovana, bem certinho, entendeu? Entendeu, então, o sissone changé?
Porque assim, às vezes as pessoas complicam esse sonho, mas gente, é mais fácil fazer o changer do que fazer o normal. Porque quando a gente faz o esforço de trocar a perna, parece que a gente já pula mais normalmente, e daí o sissone é mais fácil de fazer. Então não fica achando que é bicho de sete cabeças, não é, é só trocar a perna, pronto, acabou. Tá? E achar a linha da descida, né? Se fundir bonitinho, a perna de trás tem que estar esticada, não pode estar no dedã. Isso sim, são os cuidados da técnica, a limpeza. Mas o salto em si não é difícil, tá? Entenderam?